tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam bem. Que eu estou aqui em Franca, na casa dos meus pais. Eu e a Valentina, né, filha? Acabou o roda gigante. Que roda gigante, filha? O céu é roda gigante. O céu é roda gigante. Gente, eu tô aqui na casa dos meus pais, como de lei. Todo ano eu venho pra cá pra passar o Natal com a Valentina. Nós iremos passar o Natal aqui na casa dos meus pais. O papai. Bom. E quem dorme? É, e o Papai Noel vai dar um presente pra Valentina, isso mesmo. Tá um barulho porque já estamos nos preparativos para o Natal. Meu pai já tá ali, ó, cortando a grama. Estamos abaixando a grama. Vamos alugar um pula-pula. Vamos fazer a ceia de Natal aqui mesmo, nessa área. Tem a piscina, como vocês viram. A cozinha é logo aqui, ó. Calma aí que tem algumas coisas ainda fora do lugar, mangueira e tudo mais. A cozinha é logo aqui também. Então nós vamos fazer a ceia, vamos preparar uma mesa bem bonita aqui. Vamos tirar essa bagunça toda. Antes que me perguntem, a galera sempre me especula e sempre tem gente nova aqui no canal, sempre perguntando da neném, né? Eu tenho alguns vídeos aqui no canal falando por que a neném não vem passar o Natal aqui e tudo mais. É uma situação bem delicada, bem complicada. Eu não gosto muito de ficar lembrando, mas pra quem já acompanha a gente, já deve saber. Desde o início, nós estamos bem, nós estamos tranquilas. Passando já o Natal, eu já vou voltar pra São Paulo. Todo ano eu passo o Natal nos meus pais. Eu cresci com esse ensinamento e tudo mais. Apesar da minha mãe ser evangélica e tudo mais, meu pai, ele é mais católico, porém ele não é, frequenta muito, mas ele é considerado como católico, e minha mãe é evangélica. Apesar dela não gostar muito de decoração, árvore de Natal, essas coisas, todo ano nós passamos juntos. Nós unimos a família e tudo mais, só que com o decorrer dos natais, nunca mais ficou a mesma coisa. A minha bisavó faleceu, a minha avó, mãe do meu pai, faleceu, e enfim. E daí começamos a realizar os natais aqui na casa da minha mãe. Antes era na casa da minha bisavó, da minha avó. E agora estamos realizando natais na casa dos meus pais. E de lei, assim, que minha mãe fala: Natal, eu quero sempre os meus filhos do meu lado. Querem me fazer feliz? Não precisa nem fazer ceia, eu só quero os meus filhos do meu lado. Então, eu sempre passo Natal com os meus pais, desde quando a Valen nasceu. A neném, ela nunca foi muito assim com o Natal. Pra ela, ela diz que é uma data normal. Ela já cresceu de uma forma diferente que eu, né? Eu já cresci já tendo união da família toda e tudo mais. Então, eu quero preservar isso, tanto pra mim quanto pra minha família. A neném, ela vai passar com a Pepe. Ela está super bem, está feliz. Ela fala que prefere que eu venha o Natal pros meus pais e o Ano Novo nós passamos juntos. Essa é de lei de todos os anos. Antes que as pessoas venham criticar, venham falar algo do tipo, eu já me resolvo com a minha esposa. Ela me apoia em tudo. Ela está bem, ela está feliz com isso. Existem muitas coisas mais pessoais, mais íntimas, e é que eu não gosto muito de expor, e ela também não é de acordo pra estar expondo. Então é isso. Então hoje vai ser um vídeo de preparativos para o Natal. Hoje nós temos que ir no mercado, nós vamos fazer as compras para a ceia. Amanhã eu tenho que comprar os presentes, que eu vou fazer um amigo secreto. Então eu vou comprar os presentes, e daí eu vou filmar um pouquinho aí pra vocês, um vlogzinho de preparativos para o Natal, tá bom? E depois eu vou filmar pra vocês como é o meu Natal aqui na casa dos meus pais, tá bom, gente? Espero que vocês gostem desse vídeo, não deixa de dar aquele like, tá bom? Não posso me esquecer. Roda a vinheta! Olha só esse pé de uva da minha mãe, que coisa linda. Olha as uvas, tudo penduradinha, gente. Pra quem acompanha aí eu no Instagram, viu o tanto que eu, a Valen e a Bianca tiramos uva desse pezinho. Isso mesmo. Olha isso, tanto de uva, gente. Tudo ali daquele pé. A uva, ok para a ceia de Natal.
Aí do nada eu já apareço no mercado fazendo as compras. Meus pais estão ali, minha irmã aqui, Bianca. Viemos a família toda, a Valen. E agora vamos fazer as compras. A Bianca vai fazer uma salada de tabule, né? E ela vai pegar os ingredientes aqui. Lembrando, pega um pouco verde porque até sábado, né? O Natal é sábado, na verdade, de sexta para sábado. Mas já estamos fazendo a compra hoje, segunda-feira. Eu só sei que vim no mercado com a minha mãe é passar metade do tempo procurando ela. Nossa, ela some toda hora. E eu sei que eu fui tacando as coisas porque a Valen é impaciente. Chegando em casa, eu vou mostrar pra vocês. Dois carrinhos de compra. Vamos que vamos. Agora vamos começar a guardar tudo. Compramos já tudo, ok. Esquecemos algumas coisas pequenas, mas depois, amanhã, eu tenho que comprar os presentes no shopping, que inclusive também eu vou gravar pra vocês. E daí nós acrescentamos. Bom, o cardápio vai ser mais ou menos salada de tabule, maionese. Minha mãe foi queimada ali. Arroz, farofa, peru, frango, rabanada, pudim, bolo de leite ninho, frango com batata no forno. E no outro dia nós iremos assar carne. Isso. Nós vamos fazer um churrasco. Panetone, tudo. Tudo fruta. Isso. Frutas. Vamos fazer uma mesa bem bonita, que inclusive vai sair no próximo vídeo de como foi o meu Natal, tá bom? Amanhã eu volto aqui com vocês pra mostrar pra vocês um pouco comprando os presentes do Amigo Secreto, que eu tô indecisa. E vocês vão me ajudar. Bom, agora eu vou descansar, que amanhã o dia é longo. Vamos para mais um dia de organização para o Natal, preparativos. E hoje é dia de comprar presentes para o Amigo Secreto. E eu vim no shopping, shopping de Franca. A minha irmã veio comigo e a Bianca. Amanhã meu pai e minha mãe vai no centro. E meu irmão com a minha cunhada vai em Ribeirão Preto mesmo. Então meio que a turma tá dividida. Olha só como tá lindo aqui, eu vou mostrar para vocês. Olha como tá lindo aqui, gente. Que coisa linda. Olha, filha, de Papai Noel, meu amor. Vamos tirar foto? Olha pra cá. Ai, que linda. E aqui estou eu. Do nada, véi. Ontem eu quase acabei com a brincadeira do Amigo Secreto. Eu fui no shopping e eu fiz, sabe, aquele vlogzão, entrando nas lojas, escolhendo os presentes e tudo mais. Inclusive o presente que eu escolhi. E eu não vou poder postar pra vocês. Por quê? O Amigo Secreto é de toda a família, certo? Aí cada um pediu uma coisa. Um pediu uma roupa específica. O outro pediu um sapato específico e ninguém pediu assim repetido. E eu filmando do presente que eu estava comprando pro meu amigo secreto, pra pessoa que eu tirei, vai dar pra saber qual que é, porque é específico, é tipo aquela pessoa. E minha família me acompanha. E como esse amigo secreto vai sair só no domingo, a minha família que acompanha vai saber que eu tirei a tal pessoa, a Valentina tirou a tal pessoa, e enfim. E ontem eu fiz uma loucura no shopping pra, tipo, ficar distante da minha irmã, distante da Bianca, né, que nós fomos juntas. Cada um foi pra um lado. Só que, gente, era muito óbvio. Como assim? Porque sem querer eu ia me entregar aí nesse amigo secreto, a pessoa ia descobrir, aí não ia ter graça. Vocês não vão ficar de fora desse amigo secreto. Eu vou gravar um vlog do meu Natal pra vocês. Isso mesmo. Eu vou gravar um vlog do meu Natal pra vocês. E daí vocês vão fazer parte aí desse amigo secreto. Vocês vão ver quem eu tirei, o que que eu dei de presente, quem que minha mãe, meu pai tirou, a minha irmã, a Valentina. E como vocês viram aí, eu trouxe a minha amiga Bianca pra passar o Natal comigo. E ela vai participar também desse amigo secreto. Todo mundo vai participar. Mas uma coisa eu posso mostrar, né? O meu look que eu vou usar. Ah, tá, eu acho que eu posso mostrar pra vocês. Eu tô indecisa. Na verdade, eu trouxe dois looks. Então, eu acho que eu vou acabar usando os dois mesmo. Um na véspera e o outro no dia. Bom, eu vou usar esse vestido aqui. O mesmo que eu usei na sessão de fotos mesmo. Que eu usei só ele na sessão de fotos. Ele é todo pelado nas costas. Ele tem uma fenda aqui, tá vendo? Ele é longo.
E como vai estar friozinho, eu tava pensando em colocar esse da Gucci na Valen. É uma blusa mais social, com essa calça estampada. E daí vem os acessórios, laços e tudo mais, que depois vocês vão ver. Esse daqui é da véspera. No outro dia, eu vou colocar esse lookinho aqui, olha só. Ele é meia manga, ele é estampado, uma vibe também bem despojado, sabe? Eu amei. E tem o verde natal. Eu acho que tem que passar de verde e vermelho, gente. Eu tenho isso na minha cabeça. E a Valen, por enquanto, eu tô amadurecendo a ideia. Eu acho que eu vou permanecer nesse vestido, que inclusive ela usou na sessão de fotos. Ele é confortável, ele não é quente e ele é mega fofo, sabe? Vou colocar uma rasteirinha nela e ela vai ficar assim, minha princesa. Também preparei as minhas unhas. Como eu não consegui agendar o dia pra fazer as minhas unhas, porque, tipo, gente, não tem horário nenhum em nenhum lugar da cidade. E também em São Paulo, eu acabei fazendo as minhas unhas postiça mesmo. Eu medi, pintei e coloquei uns glitterzinhos, tá vendo? Bom, eu acho que eu não estou me esquecendo de nada, sabe? Compras da ceia, ok. Look, ok. Presentes para os amigos secretos, ok. Vocês vão conseguir acompanhar no final aí sobre a ceia, cardápio, no final o que, que a gente comprou, quem que tirou quem, as brincadeiras que nós iremos fazer no próximo vídeo. Então não percam, que eu tô muito ansiosa pra esse vídeo. Eu acho que eu nunca gravei um vlog aí do meu Natal pra vocês. E cada ano é uma novidade, é uma coisa, é uma surpresa. E eu espero sempre poder compartilhar com vocês isso. Minha cabeça tá a mil, gente. Sério mesmo. Acabei fazendo uma listinha das postagens que eu deveria, dos compromissos que eu tenho, gravações que eu tenho pra fazer, TikTok que eu tenho que postar, Instagram, YouTube, enfim, fiz uma listinha aqui que cada dia tá sendo um cronograma. Eu também tô soltando challenge de Natal, então você que não tem Instagram, corre, monta o seu pra vocês me acompanharem aí, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, foi assim um pouquinho de cada coisa, não tem muita coisa assim, um bicho de sete cabeças, é um Natal bem simples, bem família mesmo, bem vibe, sabe, naturais, de boa. Não deixa de dar aquele like aqui nesse vídeo, se inscrever aqui pro meu canal e fiquem ligadinhos que eu vou postar o vídeo novo no domingo, tá bom? No domingo eu vou mostrar pra vocês um pouco sobre o meu Natal.